ontem ele estava indo mais de tarde, e depois fomos num barzinho do lado, o pessoal tomou um caneco de chope. Aí quando sai daquela rua ali do lado do Boi Gordo, a mulher tinha um Meriva preto, quatro portas na frente, e a mulher tinha esses Chery, o pequenininho vermelho. A mulher foi e bateu na traseira dele, mas eu não reparei.